Isso seus charos, beleza? Oi, tudo bem? que é isso? De onde você saiu, cara? Eu saí de lá e de cima. De lá de cima? Mas eu ia começar um vídeo aqui agora. Não, e você agora caiu você vai participar de, de um vídeo meu. Okay? Você caiu sem paraquedas no meu vídeo. Como isso. assim eu vou participar de um vídeo teu? Agora você vai participar do meu vídeo, de desafio Pro Tower. Pro Tower? Isso. A Pro Tower é só pra Pro Tower. Então eu não posso ir lá, desculpa. Opa. Não, você tem que. Ó, oh, eu vou fazer parkour aqui, eu ó. Eu vou Tchum. te puxar pela orelha. Tchum. Não, não puxa pela orelha, minha orelha dói. Vou puxar não pode. pela orelha. Não então pode. vamos lá, vem. Eu vou chorar se você me puxar pela orelha. Uiê! Yeah. Peraí, mas sempre falaram pra mim não seguir a luz. Agora a gente vai ter que seguir a luz, é isso? Sim. Tem ela certeza? É tão Você tem. Não, espera, espera, o calma. Quê? A gente precisa da ajuda da galera, porque a gente não sabe onde a gente vai entrar. Porque ele é Pro Towers. Pro pra Towers. gente entrar ali, a gente precisa que a galera deixe muitos likes no vídeo e que a galera se inscreva no canal, não é verdade? Isso! Se a galera se inscrever no seu canal não deixar esse botão vermelho, porque não pode deixar esse botão vermelho. Aí a gente vai entrar ali e sinzinho. vamos ter Protower! É! Então vamos lá, pai, que eu tô ansioso! Tá, vamos. Então vamos, então vamos. Faz o 3, 2, 1, primeiro. 3, 2, 1 e vai! Foi! Entrei! Entrei! Ai, tô eu tô. Com Chegamos, papai! Chegamos! Pai! E agora? Eu tô sem minha capa! Olha isso! Ué? Você perdeu a capa? Ai, Apareceu. É Aê, ah, é, renderizou para mim. É. Tant, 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 olha isso, tant, gente, olha quanta fase. Tem uma, duas, três, quatro, cinco... Cadê seis, os blocos? sete, oito, nove, dez, onze, doze. Doze fases. Cadê rapaz? os blocos? Tá vindo. Chegou. E agora? Ah, Ai, eu já caí. não! aqui, bloquinho cima. Essa primeira parte é difícil. Ah, falta só um minuto para acabar. Ah. Esperar. Tá, beleza, a gente faz desafio de 50 fases, depois a gente faz o desafio de quantas fases, tudo um. A menina perguntou se a gente é real. Eu não sei se a gente é real. Eu acho que... eu não sei. Ah, uh... chegou o um bloquinho! Aqui. Aqui. Cadê o outro? Aqui. Ai, eu não sei onde vai aparecer os blocos, eu nunca fiz essa É do fase. lado. Dudu, é você real? Nós somos nós. Pai, cadê o seu cabelo? Meu cabelo está na... O que aconteceu com o meu cabelo? A Suzetiringre conhece a gente, um abraço pra e... ela. Ela perguntou se a gente é real, eu falei que sim, que nós somos nós. E... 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 Aí, aí. Iniciar. vai começar a próxima rodada, agora sim. Começou, vai, bora! Poder. Ó, vamos representar, estamos em server público, cheio de gente aqui. Isso, eu já caí no vamos, início. Vamos que? Repre... Quê? Eu já caí no início. <laughs> tá, chega, chega de trollagem. Sem trollar, Dudu, não pode trollar. Quem trolla são os trolladores. Trollador? O que, que é trollador? Vamos chegar lá em cima e vamos acelerar. É trolladores. No Pro Tower of Hell. Tá legal. Essa parte desse pulo longo, olha. Eu amo pulo. Eu longo. sei, papai. Eu sei, Marcelo. Não precisa. Beleza? Falar. Que você ama. Você sabe que eu sou apaixonado por pulo longo, né, pulo Dudu? Longo. Dudu, impressão meu, ver você. Ah, garoto, tudo bem? Ah, papai, tá tudo ótimo. Melhor agora que me eu tô aqui em cima. Vamos juntos, Dudu. Vamos mostrar Eita, pra você. Eita, pai, pra mim você já todos. morreu. O quê? Como assim morri? Porque o laser atravessou tudo. Daí parece ah, tá. que você tá morrendo. As uh. visões são diferentes, não é mesmo? Tante, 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 tante. Pai e filho estão na frente nessa batalha. Para conseguir fazer. Será que a gente vai conseguir, Dudu? Tomara que a, vai conseguindo. a gente consiga, papo! Tem que conseguir, hein? Aê, essa não é tão difícil. Ela só é difícil. Ela não é tão difícil, só é bastante difícil, na é verdade. Isso. Aí eu tô logo atrás de você, Tem que cuidado com esses beteiro. lasers que ficam se movendo aqui. Ah, essa Porque... parte de cima é um pouco mais difícil é um do pouco... que a parte de baixo. Deixa eu ver se tem alguma parede, né? Porque vai que tem uma parede que quer me impedir de eu passar, né, gente? Então, Isso não... Não pode, pode parede, <laughs> não pode. Quase que eu caí. Aqui. Ai, que medo! Quase que o laser eu me pegou. Eu tô indo bem, papai. Do... E você? Eu tô... Ah, eu tô logo atrás de você. Tô tentando ir bem, vamos ver se eu vou conseguir. Uhum, tô vendo. Calma. Ai... Ui, beleza. É só não olhar pra baixo, né, pai? Esse é o ditado. É, não olha pra baixo pra não ver a altura, senão dá medo da altura. Nem aqui. Eita, olhei pra mostrar pra galera. Não... <laughs> Nem <laughs> aqui. Okay. Você não olhou, mas olhou. Ah, mas quem foi que olhou foi a galera, não foi você. Não é verdade. Bulância. Hã? Nossa, tem um bloco ah. em cima ali, louco para bater na nossa cabeça. Opa, oh, tem uma fase que eu nunca fiz. Me dá um help aqui. Eita, qual? Pera eu então. Não, vou passar. Passei. <laughs> Boa. Você não quer me esperar, né? Não. Você não quer me esperar, né, seu malandro? Aê, garoto! Ah, não gosta dessa fase. Não gosta? Vai, mas faz mesmo sem gostar. Eu sei que você pode. Ai! Você consegue, Dudu? Não, não. Morre! Não, Quantas Dudu! Quantas fases? Uma, ah, duas... Não, não interessa não. quantas fases, eu quero que você passe, Uma, sobe, rapaz. Uma, duas, três, quatro, sobe, cinco, rapaz. seis, sete, oito, nove, nove, papai. Não é pra contar quantas fases, é pra subir. Eu quero ver você eu fazer mais. Eu não vou mais. conseguir passar daquela fase, Consegue, pai. vai. Eu Qual... não vou. Qual fase você morreu? Na nove. Qual que é a nove? Que cor? É a próxima, é a sua próxima. Tá. Essa que... daí é eu morro. Ah, eu também não vou passar essa fase. <laughs> é o que eu disse. Eu fiz um desafio Calma. e eu completei 37 fases e eu morri nessa, Dudu. Morreu nessa, meu. Morri. Amigo. Não dá para saber, cara. A gente precisa, ó, a gente precisa pegar um mapa que tem essa fase no começo. Aí vamos treinar o máximo possível nela, Dudu. Pra gente uhum. saber como fazer. Se não. Tipo, essa eu já decorei aqui, galera. Por isso que quando o laser já sai, eu já pulo, entendeu? Né, papai? Ó, só... oh, já morri. Cara, enquanto a gente não aprender a fazer essa fase, vai ser impossível. Dudu, faz o seguinte: vamos tentar outra? Vamos. Chega aí, vamos entrar no portal do Noob Towers aqui. Uhum. Aí a gente entra de novo no Pro Towers. Ah, mas acho que a gente vai cair no mesmo lugar. Tô não, vamos lá, 3, 2, 1 e vai! Vai, vamos ver. Pai, olha onde eu tô! Ah, vai, vai Dudu, Duduzão. você consegue, você Ai, consegue. Meu Ai, meu Deus, quase eu caio. Vai tranquilo. Tá, Dudu, mas você tá na primeira fase. Ah, Essa que é daí é a primeira, Dudu. Do... Não, essa daí é a primeira, fica tranquilo. Nossa. Fica tranquilinho. Então eu posso me assim... jogar daqui, papai? Não, não você se tá joga, vai, continua, <laughs> você tá indo bem, vai, que vai dar certo. Nossa, eu caí, mais não caí Não, tudo. você tá me zoando. Eu achei, que você, eu achei que você tinha morrido, eu vi você caindo lá em cima, falei não, não pode. Vai tudo isso, não. Você pensou que não eu tinha morrido no Não pode chegar lady? até aí e perder. Papai. Vai, eu vou tentar ir com você, hein? Tá difícil, mas eu vou tentar. Eu tô na primeira fase. Isso, você tá na primeira, Dudu. Eu confio. Tá na fase branca. Eu confio que você consegue passar da primeira, Dudu. É só subir as escadas. Né, Static? O que, que a gente confia? O Static chegou com a não, gente. Não, vocês não confiam, uh! papai. Lembra? É. Ah, eu morri. Ah. ah papai, é... Oh, é isso aí, papai. Tá, mas o que importa é que o Dudu vai passar a primeira Ai, fase. Eu não confia, eu Cadê? Viu? Eu não confio, verdade. Você falar que confia. Passei! Cai, passei! Fico, uh, ah, garoto! Boa, Duduzã! Acreditava! Ta -ta -dã. Ta -ta -dã. Ei, ei, galerinha Ai. do vídeo! Eu e o Bino, a gente falou que não confiava, mas a gente confiava. Confiava, porque. Não, o Dudu, Dudu, eu tô chegando! O Dudu, se a gente. É, agora a gente tem que passar com duas vezes a velocidade, Stad. que você tem dois O um. Dudu, se a gente falar que confia, ele cai, gente. Então não pode falar que confia. Isso é um truque para fazer eu cair. Tem que falar que não confia. Vai, Sadkin! Que... Não! Como você ali? Ah. Que, papai. É, vai Static, que ele morreu. Eu também ah, morri. Cara. Morri. Olha, que a era mina, só um lá com o Dudu. Eu me joguei aqui. Eu tava olhando elas, mas eu me joguei. Você caiu? Na verdade eu me joguei. Não, você se jogou, né? Eu queria que você mostrasse elas porque elas são inscritas nossas eu já também. Tava ela. Na verdade, já, beleza. É. Na verdade, quase todo mundo que tá aqui no server é inscrito nosso. Tava conversando com a gente agora há pouco aqui, né, gente? Uh -huh. Toda essa é galera linda aqui. Todos Tem mitos. mais um aqui o Bruno Carvalho, papai, ele tá Beleza. aqui em cima também. Tem o Dudu Arranca. Gamer Potato. Dudu Gamer Potato, essa é boa. Ei, ah, gostei. Tawane Delar, o Luísa Victoria. o Tatki. Profetina. Profe Karina. Ô Prof. oh, pai, olha onde eu tô, eu vou passar de novo. Aê, vai, Dudu. Continue, não! De novo. não eu caí no último segundo. E acabou. Isso, mas galera, o vídeo vai ficando por aqui. Não sei que assistiu o dia. Até o final do Valeu, dois, tchau. Valeu Olha gente! O, ponto gente. Fraco, eu o nosso! Tá o quê? Nossa, ponto fraco! Nossa, vamos treinar agora! Agora, Static, chega aí! essa vamos, fase! Vamos ver, não, vamos ver, não! Olha os meninos passando, andando lá, ó. Nossa, comendo. eu não sei, eu não sei passar essa fase. É só ir andando, aos os meninos! Não, não é só ir andando. Nossa, não é só ir andando. A gente se afoba por causa que vai sumindo. A gente tem que correr rapidamente, aí não vai. Ah, eu quase consegui! Ah, não, agora. Agora a gente aproveita pra treinar essa fase, né, Dudu? Valeu, gente! Isso, uh, tchau. tchau, gente!